caboclo, das sete encruzilhadas, Santo Antônio dele é. Caboclo, das sete encruzilhadas, Santo Antônio dele é. Amarrado e vencer, o cordão da sua fé. O .br traz essa confluência cultural brasileira. Cada mestre, no caso, vem com a sua concepção da sua brincadeira. O mestre Walter com o maracatu de Paco Virado, o Ribinha com o boi maracanã, a dona Zezé com a vasta experiência da fonte achante, das cacheiras e tal. Então, isso são identidades e conteúdos culturais que cada um carrega entre consigo mesmo, em sua formação cultural. E aí é que vem a ciência da coisa, né? O respeito pelas tradições, o respeito por cada tradição de cada um e a participação de cada um dentro da tradição do outro. Que isso fortalece cada vez mais a cultura popular, tanto para o boi como para o maracatu. Porque se você unir Bumba Meu Boi com o maracatu, você vai ver que são duas culturas paralelas. Quer dizer, não há quase diferença. A diferença é que ele é pernambucano e eu sou maranhense, entendeu? Menina da ponta da areia, vou navegar mais longe só pra te ouvir cantar. Eu sou boi, eu sou São Luís, eu sou Walter, eu sou Zezé, eu sou Henrique Menezes, eu sou o Éder, eu sou todo mundo, porque graças a Deus, naquela mudança que eu faço, eles me ajudam. Ah, não é trilho, não é trole, não é trem, não é trem, não é trole, não é trilho. Às 6 horas sepultado. Existe um grupo que canta essas tradições de afrodescendente, né? E possa se interessar, conhecer a tradição raiz. Da raiz. Canta para caboclo, canta para o chá, né? Canta para o boi, canta para o maracatu. Cada um tem uma força no xaúvudu que predomina, né? Na nossa escritura. Né? É que as pessoas acreditem no que elas querem e não se vendam. Porque o que a gente faz é porque a gente ama o que a gente faz. E tudo o resto é consequência disso, desse amor. Um respeitando o outro, amando o outro e fazendo a mesma coisa. Eu vou cantar tua cultura como se fosse minha. E tu vai cantar dela como se fosse tua e assim faz. Isto é o Ponto BR. Tapindaré sobe Cristo, Tapindaré sobe Cristo. Embora que eu seja uma mulher, mas eu moro na aldeia, eu moro na aldeia do Tapindaré. Embora que eu seja uma mulher. Se não for isso, é quase isso.